Abemos, enfim, uma política nacional de qualidade do ar. Oi, meu nome é Juliana, sou jornalista do Clima Info e este é o Qual a Boa do Clima, o quadro em que a gente fala de notícias ambientais e climáticas que são boas. E a de hoje é que o Senado aprovou a Política Nacional da Qualidade do Ar, que, se sancionada, vai criar o Sistema Nacional de Gestão de Qualidade do Ar. Esse sistema será responsável por monitorar os padrões de medição, como estabelecidos pelo CONAMA. E aí, esse sistema vai divulgar os dados nacionais em tempo real a partir de dados dos órgãos estaduais. Segundo o senador Fabiano Contarato, do PT do Espírito Santo, que é o relator da proposta, o Brasil ainda está muito atrasado no debate desse tema. A poluição do ar representa atualmente o maior risco ambiental para a saúde humana, e somente no Brasil, dados do Ministério da Saúde apontam que 6,4 milhões de pessoas com idade acima de 18 anos sofrem de asma. O texto vai agora para a sanção do presidente Lula. Para saber mais, acesse climainfo.org.br. Este foi o Qual a Boa do Clima, o quadro em que a gente fala de notícias ambientais positivas para melhorar a sua semana.